subir aqui pro quarto. Gente. Nossa senhora, tô aqui pronta pra dormir. Que é isso, gente do céu. Tô ruim, viu? Boa noite pra vocês, durmam com Deus. Amo vocês demais, obrigada por tudo sempre. Daqui a pouco tô aqui de volta, se Deus quiser, acordar bem. Sem nada, né, amor? Fé em Deus. Amém. Amém. Amo vocês, tá? Até daqui a pouco. Um beijo, tchau.